há muito tempo atrás, outras coisas, uma coisa que eu não sabia, eu quebrei um copo em casa, quebrei o copo, pá, quebrou o copo. Eu falei, oh, meu Deus do céu. E eu fiquei muito chateado porque era um copo que eu tinha, sabe aquele copo que você gosta? Aquelas coisas. Quebrou o copo, eu simplesmente peguei e joguei no lixo. Aí minha esposa falou assim: não, você não pode jogar no lixo um copo quebrado, tem que embrulhar no jornal. Eu falei: que saco. Como assim? É, porque você imagina se alguém pega, se alguém se corta. Então são coisas que a gente não presta atenção. Não é isso? São coisas tão bobas que você não presta atenção. Então, como descartar as pilhas? Como descartar os aparelhos eletrônicos? Porque hoje você anda pela cidade, você vê aquelas placas de computador tudo jogado. Meu Deus do céu! Né? Então, que tal você descartar as coisas onde precisa descartar? Né? Eu me lembro, faz mais ou menos uns 2 meses, um dos meus vizinhos, ele disse assim para mim: Sinmê, porque o lixeiro, a gente chama de lixeiro, o coletor passa de domingo para segunda. E ele disse assim para todos os vizinhos: essa madrugada eu vou pegar. E aí todo mundo vou pegar, você sabe, se o cara vai pegar. E ele ficou de butuca esperando, porque tinha umas pessoas pobres que passavam lá e reviravam o lixo. E ao invés de revirar, eles revilavam e não fechavam, e o lixo ficava todo espalhado, né? Aí vinham os cachorros, aí virava aquela zona. E ele ficou esperando. Quando chegou 3 pessoas, ele foi lá e fez maior escândalo. Ele falou assim: essas pessoas, por que vocês não fazem como a rua de baixo? Aí ele falou assim: como assim fazer? Por que vocês não separam já o que é plástico, o que é vidro? Ele deu como se chama, uma lição de você separar o lixo. Aí todo mundo ficou olhando para o outro, fiquei sabendo disso depois. E agora todo mundo, inclusive eu faço em casa 3, um que é, como que é? É reciclável. Né? Então, mas gente, nós podemos ajudar, né? Nós podemos fazer alguma coisa pelo planeta. Nós podemos contribuir através das nossas atitudes, com as nossas intenções, o que tornará o planeta melhor e a nossa alma muito mais presente. E o caminho mais fácil para brotar e gerar vida em nós e no mundo é realizando com boas intenções. Nós podemos melhorar, nós podemos sorrir mais, cuidar mais da natureza, ser mais gentis, mais amáveis.